aqui é pra roça. Você lembra que esse trecho aqui é pra roça. Então vamos fazer de foi aqui pra comigo. Era aqui? Aí, já acabou. Já mudou, já mudou. Já mudou, já não tem mais meu barraco de papinho. Então, onde era o teu barraco? Lá em cima, ali em cima, aquele ali. Lá em cima. Não, vai lá que eu quero ver. Vai aqui em cima. Mudou tudo, rapaz. Mudou tudo, já não tem mais aquele quintal. Até aquele lá onde está o varal, né, amigo? É. Não é nessa direção aqui, ó. Você vendeu o barraco? Eu vendi em 1979. Por quanto? Ah, foi 30 cruzeiros. Aí botei na caderneta de poupança cofrelar para minhas duas irmãs que eram menores de idade. Aí estavam órfãs de mãe e pai. Aqui, é aqui, amiga. Olha lá, nesse ali, ali. É aqui, eu não lembro mais. É esse, cara. Botei isso aí. Eu não lembro mais, deu muito tempo que eu não lembro. Era esse aí. Ah, aqui era bem isso mesmo. Era esse aí, amigo. Uma mangueira aqui, mas ali. Tá muito diferente. Vai, vai um pouquinho. Essa mangueira aqui, ó. Só um pouquinho, vai lá. Será que pode vir aqui? Ó? Era esse aí. É a casa dos outros. Essa mangueira aqui. Era aí. Eu era criança quando meu pai plantou essa mangueira. Uhum. Comi muita manga boa daqui. Ainda preserva ainda um pouquinho do quintal, mas quebraram pedra, né? Quebraram? A pedra foi quebrada, tinha uma pedra enorme aqui. Entendeu? E lá no fundo era o barraquinho de pau a pique, que hoje não é mais, tá vendo? Aqui no fundo. Hoje em dia não existe mais. Barraco de papi. Pois é, mudou. É, mudou tudo. A mangueira, essa mangueira é uma manga espada, rapaz. Tem caminho aí, pô. É. Morava dando umbruzinho. Era por aqui, né? Todo mundo naquela época tinha terreiro. Era quintal, terreiro grande, a rocinha era assim. Cada morador tinha um quintal enorme. Agora vejo que lá do meu pai, da onde eu nasci ali, ainda preserva ainda, né? Com quintal, com a mangueira, plantação. Cercaram, né? E não fizeram barraco pra dentro. Preservaram. Tá vendo? Vem cá, uma pergunta. Você veio pra Rocinha com que idade? Eu nasci naquele barraco que eu te mostrei ali, de pau a pique, em 1957. Pô, a gente tem a mesma idade. Exatamente. Que mês? Eu nasci 7 de agosto de 57. Muito bom. Ali antigamente era tudo mata. Vamos parar aqui um pouco. Aquilo ali antigamente era tudo mata, tudo mata. Entendeu? Aqui eu tô impressionado, já tem quase 10 anos quando eu venho aqui nesse trecho que eu nasci. E mudou muito, fizeram muita casa. Aqui, onde nós estamos aqui era uma roça de plantação. Era uma roça daqui pra cá, tudo era uma roça de plantação de cana-de-açúcar, abacaxi, laranja, todo tipo de fruto. A gente, era o nosso lazer de garoto soltando pipa aqui dentro, em cima da terra, né? E frutas que os moços que plantavam aqui faleciam. E jogar bola no campinho, que nem existe mais no campinho. Não existe mais campinho. Tá lá cheio de barraco agora. Mudou tudo, mudou a bola. Jorge, por que que você saiu da Rocinha? Olha, eu saí da Rocinha, foi na época que minha filha tinha 7 anos. Minha filha que está com 18 anos tinha 7 anos. E o meu filho que está com 29 tinha cerca de 17 para 18 anos. Aí me pediram, eles queriam ir mais para fora, porque estava sem espaço para brincar, espaço. A minha filha pequena, poxa, a gente só tem essa lajezinha aqui e quase não dá para brincar, é pequeno. Esse espaço aqui é muito pouco para a gente. Vamos a um lugar. Eu fui pensando, lutando, trabalhando. Aí eu consegui comprar um imóvel para eles. Aonde? Lá em Oswaldo Cruz. Eles moram lá até hoje? Moram lá até hoje. Entendeu? E você? Eu aquilo, né? Depois que eu separei da mãe deles, aí eu fui para Petrópolis, entendeu? Aí hoje em dia eu fico no intermediário entre Saracuruna e Petrópolis. Fico um pouco em Saracuruna, um pouquinho em Petrópolis. Porque a minha esposa tem uma casa em Saracuruna, a minha atual esposa. Ela tem uma casa em Saracuruna e a gente fica em Saracuruna e Petrópolis. Entendeu? Mas a Rocinha eu sempre venho aqui. Pra ter uma ideia, tem 10 anos que eu mudei daqui. Mas até hoje eu venho aqui no barbeiro, não consigo cortar cabelo com ninguém. Entendeu? Se tô com a unha encravada, eu vou lá em cima, lá naquele alto lá, ó, que chama-se Laboriô. Lá com a nossa Lene lá, manicure lá, vai desencravar a unha do pé. E aí vai, por aí vai. A Rocinha é a minha casa. Então agora vocês dois vão fazer um samba nesse momento, inspirados agora do zero, desse momento que o Galo acabou de cantar. Vamos lá. Manda lá. Do zero. Manda do zero. Criatividade. O Galo cantou.
Agora que o galo cantou. Um tremendo visual. E hoje eu já estou legal. Você o que tem a dizer? Você não é de sofrer. Diga lá, meu compadre, aonde vamos parar? Fala do passado e do presente. Onde vamos parar? Onde vamos parar? Onde vamos parar? Você se transformou. Assim se transformou. E o passado bonito ficou em nossas lembranças. E a esperança um dia virá. Um dia virá. Os dias melhores chegarão. E os homens então se transformarão para melhor. E a comunidade vai subir de montanha. E a comunidade vai sumir de montão, cantando esse refrão. Assim, morro bom de se morar, não existe igual lugar. É lá que eu quero ficar. Rocinha, Rocinha, como é bom te exaltar. Isso. És grandiosa e tão bela, majestosa favela que Deus já projetou. Rocinha, Rocinha, morro bom de se morar. E é lá que eu quero ficar. Olha a minha Rocinha, Rocinha, morro bom de se morar. É lá que eu quero ficar. Gostaram? Nossa favela, é grandioso e tão bela, que Deus já projetou. O sol te aquece sorrindo, será sempre bem-vindo para mais um dia de amor. Minha Rocinha, Rocinha, morro bom de se morar. É lá que eu quero ficar. Olha a minha Rocinha, Rocinha, morro bom de se morar. Oi, é lá que eu quero ficar. É grandiosa e tão bela, majestosa favela que Deus já projetou. O sol te aquece sorrindo, será sempre bem-vindo para mais um dia de amor. Assim, onde é bom de se morar. E aí? Ela, eu quero filho. Olha a minha Rocinha, Rocinha, onde é bom de se morar. Ela. Bom, até o final. Agora tem cachorro.